Poxa, Guilherme, isso! Oi! Boa sequência, continua! Segura, abraça aí! Abraça aí, amor! Abraça! Segura! Beleza! Stop! Stop! Beleza. Separa, continua! Continua, continua! Oi! Vamos, Guilherme! Vamos, aguarda, tenta abaixo, sim, beleza? A coxa! Cruzado! Linha de cintura dele, manda circular na linha de cintura, Guilherme! Guilherme, circular na linha de cintura. Pronto. Guarda aqui. Fight! Manda circular na cintura. Isso aí, beleza. Vamos. Bota aqui. Stop, separa. Bora. De esquerda, poxa, vai, Guilherme. Bora. De baixo. De vez em quando você manda o frontal. Bora, Marcos. Oi. Isso. Oi.